Sim, mais uma vez aqui com o programa. Como é que é o nome desse programa? É o Combinações Matadoras. O primeiro do ano. É o primeiro do ano. E como é o começo do ano, vamos começar light, vamos começar devagar, vamos começar com som limpo. Olha que, olha coisa linda, só pedais do Agreste para som limpo. Então vamos lá. O lance é o seguinte: antes de qualquer coisa, se você não está inscrito nesse canal, por favor, se inscreva. Se você considera que esse canal traz informações relevantes para a sua vida de guitarrista, se inscreva no canal. Seria uma coisa sensacional se você fizesse isso. Você acompanha, mas não se inscreve. Porque tem uma parte de gente que acompanha o canal, mas não está inscrito. Então você faria um favor gigante para nós. Deixa um like, deixa um comentário para aumentar o engajamento, dar o cupo jumento. O que temos aqui? Nós vamos fazer um som limpo, estéreo, com um delay muito particular. E como é que eu vou fazer isso? Combinando pedais, fazendo combinações matadoras. Lembrando que você pode replicar esta ideia aqui com pedais dentro da sua pedaleira digital. Seja ela uma Zoom, seja ela Mower ou Zoom, eu já falei, Line 6 ou Nux, não importa. Se ela tiver uma saída estéreo e tiver o mínimo de processamento para você poder duplicar efeitos e colocar efeitos estéreos em paralelo, dá para fazer essa parada aqui, igualzinho, tá? Acho que a maioria das pedaleiras hoje em dia dá para fazer isso. O que temos aqui? Vamos começar com a cadeia de sinal. Vamos passar esta guitarrinha aqui, que é a Solar BOB, com captadores passivos da Solar Duncan, que eu vou usar a quarta posição, ou seja, eu vou ter um som um pouco distrato, porque eu vou ter dois single coils de cada extremidade funcionando ao mesmo tempo, então eu vou ter um som mais soft. Dá uma olhada aí. O som cristalino. O que eu estou fazendo aqui? Eu estou splitando, separando esse sinal em duas partes, aqui pelo Super Shifter. O Super Shifter é um pitch shifter inteligente e eu estou no modo detune, que ele desafina um pouco, ele cria uma espécie de chorus. E é muito interessante pelo seguinte: do lado direito eu estou mandando sinal processado pelo efeito, e do lado esquerdo, no B, no output B, eu estou mandando o sinal sem processamento que vai passar por dentro desse delay. Que o delay vai passar dentro do Steel Singer, que é uma distorção muito, muito light, e depois o Phase 90. Já vou explicar como eu vou fazer isso. Então, o que que eu vou ter? Do lado direito, se você estiver ouvindo isso no fone de ouvido ou no monitor bacana, você vai ter um efeito satisfatório do que eu estou fazendo aqui. Se você estiver ouvindo no celular, muito provavelmente você vai perder 90% da experiência. Enfim, o chorus, o Super Shifter, que está fazendo uma espécie de chorus, ele está enviando o sinal para o lado direito. E o não processado, que vai ter sons de delay, Steel Singer e Phase 90, do lado esquerdo. Agora você está ouvindo esses dois sons splitados, saindo um do lado esquerdo, vai ser o Kemper, e do lado direito o Helix. Cada um emulando um Fender Bassman, com o mesmo impulso responsável. Então você não vai ter um som estéreo realmente. Você estava tendo dois sinais diferentes vindo de fontes diferentes, mas eles não têm atraso nenhum, então você vai ter uma sensação monoaural e não de estéreo, né? Então vamos ver aí. Mas quando liga o pitch shifter, você já fica com uma imagem de estéreo bem interessante. Sem o pitch shifter. Muito bem. O que que vai acontecer aqui? O sinal não processado, que eu vou pôr um delay, vai ficar o delay só do lado esquerdo. E como eu estou com 100% do mix do delay, o que que vai acontecer? Eu vou ter só delay do lado esquerdo. Ouve aí. Do lado direito eu tenho um chorus de leve, muito particular, e do lado esquerdo o delay. Quando eu ligo esse cara aqui, o Phase 90, aí a brincadeira fica interessante, porque eu vou ter só na cauda do delay e não no som de guitarra um som randômico de phaser. Ou seja, para cada repetição de delay eu vou ter um timbre diferente, porque o phaser ele faz um cancelamento de fase randômico, ele fica brincando com o cancelamento de fase, então eu vou ter um som bem particular do lado esquerdo. Ouve aí. Thank you.
Bacana. Se eu ligar o Steel Singer, eu vou ter uma leve distorção só na repetição do delay. E antes de entrar no phaser, o que vai deixar o som de phaser mais acentuado, mais presente. Ouve aí. Fica bem legal quando você cria espaço entre as notas. Se você trouxer um mix pro meio, você vai deixar vazar sinal de guitarra para esses dois caras. Mas não fica ruim, pode ficar interessante. Vamos ouvir. Só para dobra mesmo. Gente, bacana, né? Acho que deu pra entender aí o que eu fiz, né? Bom, isso aí. Como eu disse, muito provavelmente você consegue replicar essa ideia dentro da sua pedaleira digital. Eu acho que é isso aí, não é? Entenderam todo o bagulho, falei bem. O delay aqui tá fazendo um papel, apesar desse delay ser o Andromeda e ter um monte de recurso, ele tá fazendo um papel muito simples aqui. Ele tá fazendo só um delay comum, ele tá setado para um delay normal, nenhuma modulação, nada. Todos os seus efeitos estão colocados na cauda com esses dois caras. E é isso aí. Recapitulando rapidinho, guitarra entra no pitch shifter split o sinal em dois, um sinal não processado vai pro delay, pro Steel Singer e pro phaser, e o sinal processado vai pro lado direito. Dois amplificadores diferentes, ou dois impulsos response diferentes. Se você tiver uma pedaleira digital, você pode fazer isso de maneira muito mais simples, sem precisar desse monte de pedal. É isso aí. Eu espero que você tenha curtido o vídeo. Se você curtiu o vídeo, deixa um like. Se você não curtiu o vídeo, deixa um dislike, simples assim. Se você acredita que esse canal traz informações relevantes para a sua vida de guitarrista, considere se inscrever nele. Mas se você se inscrever, não esqueça de apertar o sininho para você receber as notificações que os vídeos entraram no ar. É isso aí, eu acho que eu vou nessa. Me acompanha aqui nessas redes sociais. Dá um pulo lá no Patreon e dá uma força pra gente. É isso aí, gente. Dá um pulo aí. Tem todos os links para Patreon, loja Regal Fire, Electric Eye Audio. Você pode comprar os impulsos expostos. Enfim, é isso aí. Feliz ano novo a todos. Hoje é dia. Que dia é hoje? Hoje é o dia 4 ou 5, não sei, de janeiro. Estamos no começo do ano. Já começamos light. É isso aí. Vou nessa. Beijo. Fui.